stessa cosa, non so, tu lo dirai. Fino a ieri andava tutto bene, come mai? Dimmi cosa credi, tu lo sai. Dimmi cosa credi, tu non vuoi. Dimmi che sei sempre tu chi sei. Dimmi adesso se ti va o va. Troppo, dimmi un po' come stai. Troppo tempo che non sei quella che sai che puoi. Forse c'è qualche cosa che non va. Dimmi cosa credi tu. Forse non sai più che conta. Dimmi che sei sempre tu. Quella che dice quello che pensa sempre. Tu clicchi noi, c'è qui na Galleria Vittorio Emanuele. A gente conversa agora com o Tarcísio de Baco, proprietário do restaurante Beef, que tem muita história, não só na galeria, mas também na própria Itália como um todo, né, Tarcísio? Tarcísio, nosso querido brasileiro que está aqui há algum tempo já, eu quero que você conte a história. Muito obrigado pelo seu carinho, por nos recepcionar aqui no teu belíssimo histórico restaurante. Obrigado a vocês. Todas as vezes que eu vejo passar no restaurante brasileiros e nesse momento uma entrevista com vocês, isso me enche muito de joia e de prestígio para com vocês. Primeiro de tudo, quero agradecer por estarem aqui, não? Essa surpresa maravilhosa. Bem, o restaurante Beef, é o que interessa, o que vocês querem saber, não? É uma casa fundada em 1867 e já aproximadamente 150 anos de história. Eu posso dizer para você que foi inaugurada por o rei Vitório Emanuel, isso aqui, não? E nessa casa aqui, uma joia que eu trago no meu coração é quando se fala que o Exército Brasileiro, no site, citou e diz que os jornalistas, depois da Segunda Guerra Mundial, tiveram aqui dentro do restaurante Beef para festejar o fim da Guerra Mundial. Isso é uma coisa linda, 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 linda para mim, pessoalmente, porque o fato de ser brasileiro e ter esse artigo, para mim, é uma coisa muito importante. Você está aqui com o restaurante há quanto tempo? Bem, que eu estou com 11 anos com o restaurante aqui na Galeria Vitório Emanuel. A gente imagina o universo de personalidades históricas de todo mundo, inclusive brasileiras que já passaram por aqui. Bem, brasileiros que passam todos os dias, eu tenho que dizer que passam um afluxo de promédio de 30 e 40 brasileiros diários aqui, de todo o Brasil, do sul do Brasil, de São Paulo, do Rio de Janeiro, não? Que vem para business, vem para trabalho. É acentuada exatamente a Feira do Móvel, que é muito significante para Milão. Nesse momento, assim, o número é elevadíssimo. A cidade de Bento Gonçalves, Porto Alegre, Farroupilha, todos eles passam industriais, da indústria do vinho, da indústria do móvel, da indústria da pele, passam todos no restaurante. Ficou um ponto de referimento para os brasileiros, é um ponto de encontro. O brasileiro não se encontra na feira, onde é que se encontramos? No centro de Milão, no restaurante Beef. Aqui eu recebo todo mundo com uma copa de champanhe, com um cappuccino, que é isso que me dá prazer. Você vê o nosso querido Brasil também, né, Tarcísio? E personalidades mundiais, fora os brasileiros. Bem, quem já passou aqui, já desfilou aqui no Beef? Bom, aqui no Beef já desfilou, na época passada, passava muito e vinha para tomar o aperitivo, eu, o famoso escritor, não? Passava por aqui. Também, na época, eu não estava no restaurante, mas passou o nosso amigo de todo mundo, Ayrton Senna, que deixou história e memória a ele, não? Ao querido Ayrton. E ultimamente, eu tive patrocinando a Fórmula 3000, onde corria o Felipe Massa, que agora está na Fórmula 1 e está trabalhando com a Ferrari. A gente fez uma apresentação aqui da Fórmula 3000, patrocinava a Fórmula 3000 aqui no restaurante. Aqui passam todos os jogadores de futebol. Essa semana eu estive recebendo também o pai e a mãe de Kaká aqui no restaurante. E isso é uma gratitude, né? Receber toda essa gente que passa por aqui. Fazem 3 meses também que recebemos o presidente do conselho, Silvio Berlusconi, no nosso restaurante. Eu posso te dizer, muitos personagens que passam aqui por brasileiros ou de outros países que a gente nem menos conhece, não? Mas passam por restaurante Beef. Eu tenho que dizer que o restaurante Beef tem publicidade em todo o mundo de gente que passa por aqui, não por serviços pagados ou feitos pelo restaurante Beef. O Tarcísio, ele preparou um carinho muito gostoso para nós. Eu quero multiplicar esse carinho para o nosso pessoal de casa. Um prato que é o carro-chefe daqui, Tarcísio? Sim, o cavalo de batalha da casa. Não somente o cavalo de batalha, é o osso buco com o risoto alla milanesa. É o risoto feito com açafrão, ok? Manteigado na panela.
colocado um pouco de queijo parmesão em cima dele e a carne com o osso da perna do boi. Ele é cozinhado na panela, depois é colocado no forno para enxugar um pouco o sugo dele, não? E vem composto num prato e é levado na mesa, esse osso bufo. Olha, o nosso querido amigo como proprietário aqui dos principais restaurantes de toda a Itália, o Bife. Imagina, como que o Tarciso caiu aqui na Itália? Como que chegou aqui? Como é que foi essa história de envolvimento com a gastronomia? E quando a gente fala do restaurante do Bife, o restaurante Bife, a gente tem que falar do Tarciso junto. Existe já uma história. Dentro de mais de 150 anos, parte dessa história tem o seu envolvimento e hoje é o que é também, além da história, pelo seu envolvimento pessoal, pelo seu prazer de atender bem. Conte para o nosso público um pouco sobre a sua história e envolvimento com o Bife. A minha história começou com uma viagem. Sabe que todo mundo, quando é jovem, tem esperança, tem vontade de fazer alguma coisa, não? E numa dessas, eu tive coragem de vir para a Itália. Mas, no fundo, eu tinha intenções e tinha vontade de construir alguma coisa. E não me importava o que fazer. Eu deixei uma família onde no Brasil tinha uma atividade no campo elétrico, uma indústria de cabos e fios elétricos, e vim para cá fazer o moleque e provei. Okay. E é claro que começando foi muito sacrifício, muito difícil. Não tenho vergonha de dizer, para mim é um orgulho dizer que cheguei, fui lavar prato em restaurante, fui trabalhar de garçom, não, dos serviços mais variados possíveis. E nesse caminho de 25 anos, no final de tudo isso, foi premiado e tive a possibilidade e condições de comprar esse magnífico restaurante, que é um ponto de referimento para o mundo inteiro. Isso para fazer um resumo da minha vida. Claro que tem muitas passagens, muitas noites de compromisso, de empenho, sem poder dormir, mas o resultado é essa casa maravilhosa. Muitas dificuldades, muitos problemas, mas também muitas, muitas satisfações e muitas alegrias. A gente sabe disso. Eu vou experimentar o risoto, porque o aroma aqui que está exalando é espetacular. Sem contar, pessoal, olha que a gente fala que a gente primeiro saboreia com o olhar. Claro, né? Sentidos, um dos principais, a visão, o jogo de cores do arroz, do risoto com a carne. Vamos experimentar, saborear? Esse divino. É o famoso ossobuco. Divino. Então, divino. O arroz, vamos repetir? Sim. Primeiro é colocando na panela, ok? Puxa o arroz direitinho, depois ele vem manteigado, vem acrescentado o açafrão dentro dele, que é amarelo, não? O açafrão, para vocês terem uma ideia, eu seguro no cofre. Aí quando a cozinha precisa, me pergunto o açafrão, porque é um produto muito custoso, não? Mas o resultado é esse que você está provando. É o segredo do sucesso. É o segredo do sucesso. Eu vou fazer uma narrativa que eu acho que o Tarcísio vai concordar comigo. Esse ossobuco, ele se desfaz. Ele se desfaz na boca. Essa parte melhor do ossobuco, não? É o midolo, onde tá, é cozinhado também junto com o pedaço do osso que está nele, né? Sim, sim. Delicioso, delicioso. Tarcísio, quero agradecer seu carinho. Muito obrigado. Muito obrigado. E olha, é bem servido assim, né? Bem servido assim. O prato é igual para todo mundo. Esse é o prato que a gente serve no restaurante Bife. E vamos aproveitar para fazer um brinde, não? Ah, e para o seu regresso sempre em Milão e na Itália também. Obrigado. E esperando no restaurante Bife. Obrigado, Tarcísio. Obrigado pelo carinho mais uma vez. Brinde, saúde. Saúde. Obrigado pelo carinho. Ma adesso non riesco a non lasciarti, forse sto buttando tutto non senza rimpianti. Ma se un giorno tu trovassi le parole, forse in quel giorno capirò le tue paure. Ma adesso non riesco a non lasciarti, forse sto buttando tutto non senza rimpianti. Cosa credi tu lo sai, dimmi cosa credi tu non vuoi. Dimmi che sei sempre tu chi sei, dimmi adesso se ti va o va.